Galera, como é que vocês estão? Tudo em ordem? Tudo na paz? Olha só, tô trazendo um SUV hoje, cara, que já fez muito sucesso há um tempo atrás, nos anos 2000 e diante assim. Cara, eu tô impressionado, é a primeira vez que eu tenho contato com esse carro. E eu tô impressionado com a tecnologia que tem. Eu não vou falar muito não, vou mostrar pra vocês e me acompanha aí, viu? Se inscreve no canal, deixa o like e vamos pra cima. Olha aí, pessoal. Olha que carrinho legal demais, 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 demais. Cara, eu tô impressionado mesmo. Fez bastante sucesso na questão de ano de 2008, 2009. Essa aqui é uma 2008, tá? Modelo 9. Fez bastante sucesso, cara. Um dos SUVs aí que chegou para revolucionar. Era o sonho de consumo aí de todo molecão, toda gurizada aí, gostava demais, cara. Motor 6 cilindros, bonito o carro, demais. Eu vou mostrar a tecnologia que ela tá embarcada aí. Motor V6, tração integral, muito legal, cara. Muito legal mesmo. Ó, dupla saída de escape. Tá pra venda, viu, pessoal? Eu vou falar, normalmente eu falo os preços dos carros tudo no final, tá? Mas para quem tá procurando a Malazan aí, e eu vou te mostrar que tá valendo a pena, viu? Tá querendo, se você tá querendo um carro para se incomodar, ó. Esse é o carro. Tá, ó. Vamos começar, vamos lá então. Vamos falar do carro, chega de conversa. O que tá queimando hoje no carro? Esses faróis aí que tem que dar uma polida, tá? Detalhes tem. Carro 2008. Ó, tem aqui detalhe aqui, todo no capô por ser preto, tá? Olha aí. Cheio de detalhes, mas é detalhe de uso, viu, pessoal? Ó, detalhe de uso. Esse ângulo de ataque dele é legal. Olha aí, pessoal. Tamanho dos pneus. É um 235 6017. Tem bastante pneu para queimar. Olha aí o detalhe das rodas. Saídas de ar aqui, ó. Já com repetidor de seta aqui. Tá? Pessoal, me desculpe se eu estiver falando alguma coisa besteira aí. Vocês podem comentar aí. Ó, detalhe aqui. Cromado que se arremete a todo até o final do carro e dá essa contorno aqui. Tá, retrovisor preto, puxadores preto, tá? Detalhe dos pneus também traseiro. Tá bom de pneu ela, viu? Não vou mentir pra vocês não, tá bom de pneu. Carro americano, né, pessoal? Sempre aditivada. Ó, o detalhe das lanternas. Vou mostrar mais de longe aqui, ó. Os olhos de gato aqui. Chevrolet AWD, significa que é tração integral. Sensores de estacionamento, nomenclatura Sport Captiva. Ó, dupla saída de escape, motor V6. Rack de teto, uma antenazinha ali, ó. Eu vou mostrar o porta-mala para vocês aqui, ó. E olha que legal essa interna bege. Olha essa interna, pessoal. Muito legal. O travamento para você levantar, ó, e ter acesso ao famoso step. Aí você trava de novo a redinha. Show de bola, né? Depois eu vou rebater os bancos ali para vocês verem, tá? Captiva 2008, 2009. Vou mostrar o KM para vocês também. Vamos lá para dentro? Me acompanha aí. Pessoal, dando continuidade aqui, vamos lá para dentro. E olha o acabamento. Olha o acabamento. Soft touch aqui, ó. Não é plástico duro.
Olha o detalhe dos couro, cara. Olha, quero mostrar os detalhes, pessoal, porque por fora ela tá meio judiada por conta da pintura preta, né? Mas muito legal mesmo. Com todos os adesivos aqui. Já naquele ano já tinha regulagem elétrica, lombar e assento. Olha o detalhe em madeiramento aqui. Eu acho que não é madeira de verdade, mas fica muito bonito, dá um charme à parte. Olha esse carro, pessoal. Olha o detalhe desse carro, velho. Olha isso. Muito legal. Olha essa alavanca de campo, de freio de mão. Não sei se vocês conseguem ter dimensão. Você puxa aqui e abaixa. Alavanca de câmbio em couro, ar digital, sistema de som, ele tem disqueteira, três saídas de ar aqui, ó, com esse aço escovado que dá um charme à parte, ó. Olha o detalhe desse aqui do painel. Muito legal. Comandos no volante. Ele tem um volante meio grande para mim, na minha opinião. Mas enfim. Ó, soft touch aqui também. Detalhe em madeiramento que se remete a todo o carro. Eu acho que vai lá pra trás também. Olha isso. Todo detalhe de um carro americano, né, pessoal? Aço escovado. Porta-objetos. Porta-copos aqui, ó. Aqui são dois canais de porta-objetos. Você aperta aqui, ele abre o outro também. Ó. Aquecimento dos bancos. Vamos lá pra trás? Olha isso, ó, mesmo acabamento que eu falei pra vocês, ó. Cara, quem tá querendo uma lasanha aí, tá querendo uma coisa pra se coçar, uma sarna pra se coçar, esse é o carro. Eu gostei bastante do carro, viu? Não vou mentir, não. Uma pena que eu acho que vai sofrer por falta de peça no Brasil. Aí, dois porta-copos. Redinha. Olha aí, o pessoal, detalhe do painel aqui. Tem apoio de braço com porta-objeto aqui também. E aqui você consegue, deixa eu mostrar aqui, rebater os bancos. Olha como fica legal. Olha o tamanho do espaço. Muito show. Rebate os dois bancos e já era. Captiva 2008 à venda. Vou dar uma ligada nela. Aí, pessoal, chave dela. Vou dar uma ligada nela aqui. Primeiro estágio. Já ligo o som. Deixa eu até baixar aqui. Ar digital. Muito legal o carro, pessoal. Olha aí. Captiva 2008 em funcionamento. Gostei da vedação do barulho. Muito boa. Tá aí, pessoal, disponível para venda. Tá com, deixa eu ver aqui. Ela tá com 117 mil quilômetros rodados, se eu não me engano. Ó, o detalhe essa escovada aqui, ó. Ah, eu esqueci de falar, tem aquecimento dos bancos. Regulagem elétrica. Passar um olhinho aqui, né? O que mais tem? Ó, tem até assistente de faixa, cara. Esse aqui eu não sei o que é. Esse aqui também. Tô aprendendo junto com vocês aí. Quem souber o que significa esses botão aí, comenta aí pra gente. Então é isso, pessoal. Captiva 2008-9 à venda. Só chamar, deixar as informações aí. E vamos pra cima, viu, pessoal? Me chama aí que eu vou ter o maior prazer. Eu vou dar uma volta nela agora, né? Se inscreva no canal e vamos pra cima. Valeu!